E aí, galera, tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo sobre rádio no ADC World Rock. Hoje vamos falar sobre o rádio VHF-FM, aquele que usamos para nos comunicar com o nosso JTAC. Só que o nosso objetivo principal do rádio é mostrar os presets dele, por isso eu vou colocar aqui no mapa para vocês verem a configuração. Temos aqui o JTAC com as seguintes configurações. Ele está com EPLRS. A frequência dele é 76 FM. O Kalizan dele, o nome dele é X-Men. Ele está invisível. Ele está imortal. E a frequência, eu já falei, 76 FM. E ele está travado no alvo 1. Por isso vamos ver na comunicação para ver como é que fica isso. E aqui temos o JTAC2. Tecnicamente ele tem quase a mesma configuração. Vamos mudar o rádio para a frequência 77 FM. Aqui é Kalizan. O Kalizan dele é Dark Knight. Dark Knight. Eu acho que a pronúncia é Dark Knight. Ele está invisível, imortal. Ele está travado no alvo 2 e a frequência dele é 77 FM. Por isso, vamos ver como é que fica isso lá dentro do game com os presets. Bora lá! E aí, galera, tudo bem? Vamos ver como é que vai ficar a nossa configuração do nosso rádio aqui. Antes disso, deixa eu mostrar o nosso JTAC. Esse aqui é o alvo 1. Esse aqui é o alvo 2. Esse é o JTAC 1. Esse aqui é um soldadinho que está lá na nossa base. Aquele que eu mostrei quando eu estava fazendo aquela configuração na base. Esse aqui não faz parte. E esse aqui é o JTAC 2. Vamos ver o que que nós podemos nos comunicar com eles. Para isso, vamos usar o nosso rádio VHF-FM. Bora lá! Deixa eu dar uma esticada aqui, senhores. Opa, beleza. Bora lá. Deixa eu ver aqui. Opa, aqui tá bom. Esse aqui é o nosso rádio VHF-FM, usado para entrar em contato com o nosso JTAC. Vamos ver a configuração de 77. 77, não, 76. 76, tudo manual para X-Men. X-Men, vamos ver. Rádio VHF-FM F4. Olha lá, temos aqui o Dark Knight e o X-Men. Geralmente essa sequência aqui é o que está mais perto, mas temos de se comunicar primeiro com o X-Men. Vamos ver. X-Men 1-1, this is Tusk 1-1-1-8-10. Papa Alpha 5854 21,000. I have AGM 65H bombs. Time on station is 0 plus 15. Available for tasking. What do you have for us? Vamos ver se ela responde na frequência 76. Beleza, ele respondeu. Vamos sair aqui. Vamos colocar na frequência 77. 77 é o Dark Knight. Dark Knight, eu acho que o nome, a pronúncia é essa. Dark Knight. Vamos ver aqui. VHF-FM, F4. Olha lá, Dark Knight é 1. F1. F1 de Dark novo. Knight 1-1. This is Tusk 1-1-1-8-10. Papa Alpha 5254 21,000. I have AGM 65H bombs. Time on station is 0 plus 15. Available for tasking. What do you have for us? Responde. Tusk 1-1. This is Dark Knight 1-1. Dark Advise and Knight. ready for 911. Beleza, o rádio está funcionando, né? Nas frequências que nós configuramos lá no editor. Agora vamos mudar. Essa frequência aqui, vamos salvar ela no preset
Um, dois, não. Vamos salvar ele no 3. Preset 3, frequência 77. Anota aí. Certo. 76. Preset 2, salvar. Beleza? Vamos trocar a frequência aqui agora. Nossa senhora, filho. É lá, se a frequência não é a mesma, não vai responder, né? Vamos ver se ele responde. Ready to copy. É lógico que não vai responder. Agora você desce aqui para o preset. Configurado o preset. Vamos falar com Dark Knight no preset 3. Preset 3, Dark Knight. Vamos sair ali no menu F11. JTSAF 4, Dark Knight F1. F1 para confirmar com ele. Ou não, vamos cancelar a ordem. F2. Task 1-1. We are at the end of vol and are checking out. Stay safe down there. Task 1-1. You may depart. Beleza, agora o preset 2, que é o X-Men. F4, olha lá, X-Men F2. Vamos cancelar a ordem também. Task 1-1. We are at the end of vol and are checking out. Stay safe down there. Task 1-1. You may depart. Beleza, né, pessoal? Funcionou bonitinho, né? É isso aí. A ideia é só para mostrar para vocês o preset também. Como vocês podem ver, o preset funciona igual. Eu diria que igual para todos os três rádios, né? Você pode colocar um preset em vez de colocar. Em vez de você ter anotado a frequência, só um preset. Espero que tenha sido útil, pessoal. E para aqueles que não estão sabendo, esse é o último vídeo da sequência de rádio. Espero que tenham gostado, que tenha sido útil. Valeu, pessoal. Fui.